assistindo um vídeo do Anomaly, que esses dias mostrou alguns crafts muito interessantes que dá pra se fazer com o Blue Gem Glitter, agora que dá pra aplicar o sticker, né, em qualquer posição. Já tem muita gente fazendo fake 661, né, fake com a Blue Gem com esse sticker aí. É uma tendência, óbvio, mas eu acho que tem aplicações melhores para o Blue Gem Glitter sem ser em AKs Blue Gems. A gente vai fazer um craft com eles hoje, tá? Porque eu comprei alguns Blue Gems Glitters, já que é o segundo craft que o Anon ele fez aqui no vídeo dele, eu amei e eu vou ter que copiar. Porque eu já tinha Tech9 Ice Cap fazia muito tempo. E ele tá explicando aqui que tem alguns patterns mais especiais para Tech9 Ice Cap, realmente tem alguns que ela fica full blue. E aí ele teve a ideia de criar um item que ele chamou de Icebox, né? Tipo caixa de gelo. Ele basicamente aplica 5 Blue Gem Glitters no paint da Tech9, gerando um efeito muito legal que, tipo assim, eu amei. Então assim, depois que o Anomaly mostrou esse craft, mais de 20 pessoas já craftaram só na Tech9 Ice Cap. Imagina em outras skins, né? Isso aqui vai virar uma febre, com certeza é tendência. Eu quero ter uma Tech9 Icebox igual a dessa galera aqui. Então, simplesmente, fiz algumas mudanças no meu inventário, tá? Comprei essa P2000 aqui na mesma leva, porque Fire Ice agora, Fire Ice. 5 Blue Gem Glitters e a Tech9 que a gente precisa para fazer esse craft. Vem mais um sticker bônus aqui, que a gente vai aplicar depois. Ó, bom, vamos lá. Antes eu tinha essa Tech9 Scap, só que ela tinha um float um pouco mais alto. Mas eu consegui um pattern com bastante azul já e um float muito baixo. Agora eu peguei uma .00. Pra craftar eu gosto de skins .00. É tipo um, sei lá, um quadro branco com nenhum desgaste. Tá me entendendo? Então, ó, dos dois lados ela é esse azulzinho bem legal, que vai combinar bastante, né, com a ideia aqui. Só que agora eu não tenho certeza se eu só aplico aqui, porque são 5 stickers. E a chance de você fazer cagada é muito grande, tá? Então, o primeiro sticker, na teoria, ele vai mais ou menos aqui. Tem que ser centralizado, né? Obviamente. Depois que você aplica o primeiro sticker, que você pode trabalhar no segundo. O segundo, terceiro e o quarto que são o problema, tá? Porque o quinto vai fechar logo ali embaixo, no pente da Tech9, que pode diamantar, né, até o final da Tech9, ou pode começar diamantando só a parte interna, digamos assim, tá? E aí tem que, obviamente, centralizar, deixar tudo bonitinho, né? Esse último aqui é o que vai finalizar. É fácil. Os difíceis são os do meio, porque, cara, vai ter que colar o segundo aqui, o terceiro aqui, o quarto aqui. Tem que medir pra esse negócio ficar bom e harmônico. Então, antes da gente passar, deixa eu só dar uma analisadinha. Eu vi essa skin aqui no buff e eu não me aguentei. Eu já tive que comprar. Por quê? Porque nunca mais vai dar pra aplicar stickers nos tamanhos grandes nas skins. Então, percebam que esse sticker aqui, ele tá bem maior, tá aqui big size, tá ligado? Isso aqui vai deixar de ser possível, na verdade já deixou de ser possível. E aí eu tava pensando comigo mesmo, algumas skins que possuem esses stickers grandes podem ficar raras. E aí comprei. Eu já tinha uma outra, né, que tinha os stickers da Vitality, essa daqui, e eu gostava, eu que fiz esse craft, né, eu gostava muito, mas ela não tinha o float .00, e vocês vão entender que agora a temática do inventário são skins .00 com adesivos holográficos aplicados. Não necessariamente só holográficos, porque a gente vai criar uma skin agora com adesivos glitters, vamos que vamos. Mano, o primeiro sticker não tem muito erro, só que em vez de fazer isso daqui sem base, sem referência, eu decidi analisar essas 20 skins aqui. Então antes de gravar esse vídeo eu inspecionei cada uma delas e eu já entendi algumas pessoas que fizeram algumas cacas, outras pessoas que fizeram boas escolhas no posicionamento de stickers. Vou começar com a primeira. A primeira aqui, eu acho que o Anomaly fez antes do que essa, tá? Mas essa daqui hoje é a low float, né? A menor de todas. Bom, ele quis diamantar até o final aqui, mas ele deixou um gap, mano. Um gap bem pequeno e bem perceptível só de um lado. Ou seja, também o sticker não tá completamente centralizado, velho. Mas tudo bem, isso aqui em game você quase que não percebe, tá? E fica
Bom, a segunda é a do Anomaly, .000. Eu não precisei comprar uma skin .000, pra mim .00 já é o suficiente pra fazer crafts. Essa do Anomaly eu achei que ficou bem perfeita, bem simétrica e harmônica. O que a gente quer é analisar ela em game, e tá bem legal assim com a parte diamantada na hora que você inspeciona ou que você recarrega. O pente diamantado fica muito legal. O detalhe embaixo vai depender do seu FOV. Tipo assim, geralmente eu uso o FOV 60 ou 65. Quanto maior o FOV, mais a gente vai conseguir ver a parte diamantada, né? Com o 68, que é o máximo, é possível ver até a parte de baixo ali do recarregador ali. Então, mano, eu não sei se o pente fica mais legal assim, tá? Ou desse jeito aqui, ó, que o cara diamantou até o final. Ou assim ficou mais legal, velho. Assim ficou mais legal. Ó, fala sério. É um pequeno detalhe, mas essa daqui, ela parece um pouco mais realista do que essa daqui. Só teve um cara que fez perfeitamente esse craft, tá? Que foi essa aqui, hashtag 5. Essa aqui, eu acho que vai ser a que eu vou utilizar como inspiração, porque todas as outras não ficaram tão boas e tão perfeitas, digamos assim, como essa. Tem umas que até ficaram horríveis. Tipo, essa daqui que o cara não conseguiu fazer o craft do jeito que era pra ter sido feito. Por isso que eu falei que o adesivo 2, 3 e 4 ali que é o problema, entendeu? Esse cara aqui, ele nem tentou, né? Pelo amor de Deus, o que esse cara fez, velho? Esse aqui, não sei onde que foram parar os 5 stickers. Dava pra ter espalhado muito bem melhor, hein? Caraca, velho. Meu Deus, velho. Não, é uma benção e uma maldição, né? As pessoas poderiam aplicar sticker em qualquer lugar. Porque tem uns caras que não sabem o que estão fazendo, não, velho. Bom, então tá, decidido. Não vou fazer assim. Eu vou fazer assim, vamos esperar um desse cara. Foi a que eu achei mais realista, mais chamou a minha atenção. Preenche o pente de uma maneira completa. Então, pra fazer esse craft antes de tudo, a gente vai querer tirar uma print aqui, tá? E vou deixar no meu segundo monitor. E bom, por que que a gente faz isso? Quando a gente quer copiar um craft, a gente tem que fazer milimetricamente igual, né? No caso, a gente vai estar copiando a temática, né? 20 pessoas já fizeram. Eu diria que 10 ficaram perfeitos e 10 imperfeitos. E esse que eu tirei print é o melhor. Então, o que a gente tem que notar é que o cara conseguiu realmente ter uma simetria muito boa aqui, centralizando, né, a parte que tem ali uma linha do diamante e deixando cada um com espaçamento igual ao outro, né? Então, ele deixou mais ou menos aqui 60 pixels de cada diamante na tela e o último com bastante mais. Tá, acho que eu entendi mais ou menos a ideia. E as laterais aqui tem que ficar perfeitas, a gente não pode errar nisso. Bom, vamos começar então. Hora de transformar essa nossa Tech-9 Ice Cap basicamente numa arma diamantada. Bom, beleza, bora aplicar aqui o primeiro sticker. Esse não tem muito segredo, na verdade esse é o mais fácil de todos, tá? O que a gente vai querer fazer é centralizar ele. Acho que o mais importante é conseguir centralizar pra ele não ficar tipo assim, nada a ver. Tá ligado? Tem que ficar bem centralizadinho. E aí vai ter um macete aqui. Beleza, não, esse aqui já era. Vai ter um macete aqui que a gente só chega até aqui o último pixel, basicamente, antes de dar meio que esse bug visual de reflexo ali, é um pra baixo, tipo isso aqui, beleza. E aí é o máximo que dá pra ir, na verdade ele fica bem perfeito mesmo. E eu tô checando aqui, ó, o centro tá puxando 34 pixels pros dois lados, o que significa que essa linha central aqui do diamante tá bem centralizada, entendeu? É. Tá bem centralizada. Puxando ela aqui até o final da tela, né? Talvez um pixel pra esquerda. Então faz diferença nenhuma um pixel pra esquerda. Já sei, eu vou tirar uma print na tela aqui. E aí o negócio é o printzão, tá ligado? Print na tela e a gente vai analisar aqui, ó. Comparando com a outra, tá certo. Não tem como dar errado isso aqui, não. Galera, confirmei a posição. Vamos aplicar o primeiro sticker. E vamos partir pro próximo. Pior que aqui já começa a dar até aquela impressão, ó, de que o pente tá ficando diamantado. Legal, beleza. O próximo é o grande segredo pra não fazer cagada, mano. Porque a gente tem que conseguir alinhar ele meio que perfeitamente aqui na linha. E alinhado, temos que trazer pra baixo, sem tentar errar muito. Depois no pente eu dou uma olhada. Agora, a questão é a distância aqui, até onde que ele vai, velho. Que assim, pelo que eu vi aqui do outro, né, no pente, ele tem que ser mais ou menos 53 pixels de distância do topo pra tudo ficar bem alinhado. Eu acho que é isso, velho. Será que tá certo? Será que tá certo? Será que não tá? Galera, pior que o toque pegou pesado aqui, porque eu tô vendo esses crafts, os caras eles não fizeram 100% perfeitos não, tá ligado? É, ó, esse cara aqui mesmo não conseguiu centralizar os diamantes, o tanto que cada diamante aparece tá meio que variando assim, né? Tá variando.
Eu acho que eu vou deixar cada diamante aparecendo só 100 pixels. Acho que é um número bom. Eu acho que eu quero que cada diamante tenha exatamente 50 pixels de altura, assim, de área, aparecendo, sabe? Daí esse outro vai ter mais 50, vai chegar outro cortando ele exatamente aqui, que vai ter mais 50, que vai ser o terceiro sticker. Aí o quarto sticker vai descer mais 50, e o último sticker vai ter uma área aqui de um pouco mais de 50, porque ele vai estar de ponta cabeça, né? Então esse último sticker aqui, ele consegue ter 96 pixels de comprimento. Beleza, vai dar certo. Antes de finalizar, eu tô analisando aqui a parte de baixo, tá ligado? Porque também é uma incógnita se vai ou não vai ficar perfeita essa parte de baixo. Eu posso tentar jogar o diamante o máximo pra baixo possível e me virar pra conseguir encaixar os outros, ou não. Putz. Só que a gente tem uma altura limite aqui, ó, pra não ficar aparecendo essa partezinha cinza do pente, mano, que fica bem escroto. Então eu vou descobrir primeiro qual que seria essa altura limite. Tipo assim, vou descobrir se eu consigo ou não consigo fazer esse craft com 4 stickers. A galera tá fazendo com 5, talvez até com 4 dá, mano. Não, tem que ser 5 sim, tem que ser 5. Isso aqui tá claro pra mim. Mas eu vou jogar os stickers o máximo que eu puder pra baixo, então. Beleza, galera, confirmando aqui a posição do segundo sticker. Já chequei, ele tá bem perfeito. Beleza, tudo certo. Aplicado, bora para o próximo. Ó, já vai pegando forma o negócio, tô gostando. Terceiro sticker, agora sim vai dar aquela enchida no pente, mano, se liga. Ah, agora sim, velho. Bom, já tá até fácil, peguei o jeito já. Bom, acho que tá bom. Conferindo aqui de todos os lados, beleza, confirmado. E bora pro próximo sticker. Top. Bom, aqui que é pra finalizar, né? Então a gente tem que entender agora o que fazer pro último sticker encaixar também perfeitamente aqui, né? Que vai ser aplicado depois e vai dar essa finalização de diamante insana demais. Sem palavras até, velho. Tá, deixa eu pensar um negócio aqui. É, só preciso ter certeza que vai esconder bem tudo aqui. Vai dar certo. Beleza. Rapaz, tem um bug aqui, mano. Meu diamante tá ficando até embaixo, um risco aqui, ó. Será que eu descobri um bug do negócio, velho? Será que tá certo, mano? Ixi, agora não vou voltar atrás mais, não. Vai ficar assim mesmo. Confirmamos a posição. Aplicamos o quarto sticker. E bora para terminar esse craft. Agora, a gente vira esse aqui de ponta cabeça, a gente quer que ele alinhe aqui embaixo e tampa o máximo possível. Uau! Ficou melhor do que dos gringos, hein, mano? Ficou melhor do que dos gringos, mano! Caralho, viado! Agora tem que acertar essa pontinha aqui. Tá acertada, galera! Você tá doido? Ô, louco! Ficou melhor do que qualquer gringo. Consegui diamantar com perfeição o pente dessa Tech9, a harmonia, pixels perfeitos, a distância entre um diamante e outro tá igual, porque eu fiquei medindo no pente, porque eu sou um perfeccionista do caramba. Aplicar ou não aplicar sticker, vou deixar assim ou não vou deixar, só dá um 360, não bugou embaixo igual eu tinha falado que ia bugar, não ficou um reflexo escroto aqui que eu vi que uma outra pessoa passou um pixel assim, aí o sticker buga, muito bom. Confirmando posição. Fazer um story aqui, peraí, editor. Aí, galera, eu tô mexendo com os craftzinhos aí, os stickers que você pode colar em qualquer lugar, né? Acabamos de fazer essa Tech9 aqui, que ela é diamantada, bicho. Acho que é a única Tech9 diamantada do Brasil. Inclusive, se não me segue no Instagram, segue lá, LuginBR. Tô postando muito conteúdo no stories sobre as skins de CS, compra, venda, troca e o conteúdo de shorts também. Confirmamos a posição do último sticker. Tá aplicadinho e tá lá. Tech9, apelidada pelo Anomaly, né? De Icebox. Tech9 Icebox. Porra, ficou muito bom esse craft, cara. De verdade, mano. Agora, o trabalho que deu pra fazer ele, meu amigo, é porque eu sou um cara meio perfeccionista pra tudo na minha vida, né? Eu acho que feito é melhor que perfeito. Só que se você puder fazer perfeito, faça. Penso assim, geralmente. E aí, antes de ir embora, galera, eu vou só deixar aplicado aqui esse último stickerzinho aqui que tava faltando na minha coleção. E é o quinto Outsiders holográfico aqui na minha Galil Sugar Rush. Ele já veio junto na leva ali, né? E a gente só precisa fazer essa mesma filha da putice aí de e ficar medindo aqui, vendo se ele tá bem encaixado. Vamos lá, vamos com calma, velho. Eu acho que ninguém fez esse craft ainda. Quer ver? Vamos checar aqui no CS Float, tá? É o Antwerp, e eu quero ver se alguém já aplicou ele 5 vezes na Sugar Rush, ou vai ser a primeira do mundo. Ah! Com 4, existem várias. A do pai não é mais a primeira, os caras sempre deixam meu craft top 2, velho. Que sacanagem, velho.
Mas a minha vai ser a primeira agora de novo. E a única no mundo que vai ter esse craft aqui até o momento, tá? Eu acho que, porra, velho, vai ficar bom, velho. Não tem como ficar ruim isso aqui. Eu tenho que saber a distância entre esse sticker e esse aqui, que dá mais ou menos 35 pixels. E a gente quer que do focinho do bicho até o outro sticker tenha esses mesmos 35 pixels, eu acho, né? Tipo, essa é a ideia, não é? Eu tô louco. Acho que é, mano. Só que ao mesmo tempo a gente precisa que eles estejam aqui exatamente na mesma altura. Que eu acho que eu já fiz aqui de olho sem querer. 40 pixels, tava fazendo merda. São 40 pixels que a gente quer de distância, tá só 35, tá. Joga mais pra onde ele tava, tava no lugar certo. De olho dá pra fazer umas coisas certas às vezes também, né? Impressionante, nosso olho às vezes é bom pra medir. Pronto. Ó, galera, checando um alinhamento e está perfeito, velho. Caralho, que alinhamento perfeito, mano. Tá, porra, faltou um pixel aqui de alinhar só. Um pixel pra cima e tá alinhado. Se bem que em cima tá alinhado, embaixo não tá? Pra baixo, um pixel pra baixo. Como é que eu meço um pixel pra baixo no mouse? Vou fazer merda, não dá pra medir um pixel só, velho. Puta que pariu, mano. Galera, achei uma maracutaia aqui, velho. Queria estar no Photoshop aqui fazendo isso, só que eu já comecei no Paint, eu vou terminar no Paint, mano. Um jeito de saber se vai estar alinhado, tipo assim, a distância dos dois stickers que eu tô colando lá em cima, tá comparando eles com os outros, velho. Vamos ver se isso aqui vai dar certo, essa maracutaia doida, mano. Ó, o focinho desse aqui tá mais pra lá, mano. Vou puxar um pouquinho pra direita e aí tá finalizado, tá? Galera, tá perfeitamente alinhado agora e ficou o craft aí das lontras, né? Eu acho que é uma lontra. Que é esse bicho? Será que é uma lontra? Ah, eu pensei em colocar no Paint aqui, tá? Mas uma vez eu queria fazer diferente, velho. Eu acho que esse craft aqui vai ficar interessante em game. Então, aplicar e vamos que vamos. Finalizando outro craftzinho aqui também que eu tava precisando fazer. Coloquei o quinto sticker aqui nessa Galil. É que ela ficou interessante, mano. Legal fazer crafts assim com cinco stickers na Galilzinha. E tá aplicado, galera. Bom, fizemos os crafts de hoje que eu tava afim de fazer aí já pro meu inventário, né? Galil, 5 Outsiders holográfico, única no mundo. Tech9 Ice Cap diamantada no Paint. E é aquilo que eu falei pra vocês, né? Eu tô focado agora em criar uma coleção de skins no CS que ninguém tem, algo único no mundo assim mesmo, sabe? Skins não só selecionadas a dedo por serem raras e caras, né? Mas também esse bom gosto aí dos crafts, né? Dessas combinações de stickers. Tem um item que eu comprei essa semana que tá chegando aqui pro meu inventário, que é exatamente pra combinar também com essa temática aí do sticker cheio de brilho, né? Holográfico. Só que vai ser cada vez 2014. Então, ó, tá aí a Galilzinha. Eu acho que ficou melhor do que antes, tá? Desde que eu tava com ela aí, né? Com 4 stickers e rolou o update, eu tava pensando já em aplicar o quinto, bem posicionado naquela posiçãozinha ali, né? Onde fica a luva. Ele esconde um pouco, só que eu não queria fazer no Paint da Galil, porque eu acho que na Galil fica bom ali, mano. E a Tech9 que, mano, cê é louco. É um espetáculo, velho. É um espetáculo esse craft. E gastamos muito pouco. Tipo assim, cerca de R$50, mano. Então, Blue Jean Glitter, custo-benefício muito alto. Se vê na próxima, deixa um like nesse vídeo pra ajudar no algoritmo, comentar aí o que eu posso fazer nas minhas outras skins. Eu vou craftar nessa, tá? E eu também vou craftar alguma coisa, acho que nessa, mas ainda não sei. Então deixa aí sugestões, tá? Nas Blue Jeans eu não vou aplicar nada. E tem a Famas também, que a gente pode colar alguma coisa, que essa daqui eu peguei recentemente aí, .00, com um float bom pra fazer quest. A gente se vê no próximo vídeo, então um abraço, falou!